Olá, meus amigos. Sou grato pela presença de vocês e tenho a certeza que estaremos fazendo um melhor resumo sobre a verdadeira história da humanidade. Então, peço a todos vocês que se inscrevam no canal e acione este sininho para que seja notificado dos nossos próximos eventos. Bem, galera, existem vários argumentos de autores e pesquisadores que uns admitem e outros não, sobre que há milhares de anos atrás uma legião de seres exploradores avançados desceram dos céus no Golfo Pérsico e foram os responsáveis e o alicerce em dar início à história da civilização humana. Esta teoria pressupõe que mesmo antes da história ser registrada, nosso planeta foi visitado por astronautas de outro mundo e que o Iraque hoje seria a antiga Suméria, o grande berço da civilização. Segundo relatos de Zacarias Sitchin, esta civilização denominadas de Anunnaki uniram seus genes alienígenas com o Homo erectus e criaram uma espécie chamada de Homo sapiens, abrindo-se um leque de discussões daqueles que acreditam no criacionismo e daqueles que creem no evolucionismo. Agora fica aqui uma pergunta. No que vocês realmente acreditam? Vocês creem naquilo que está descrito nos tabletes de argila encontrados na cidade de Nínive, na Mesopotâmia? Será que estes escritos sejam o suficiente para apoiar as teorias a respeito da existência dos Anunnakis? Ou seria apenas um mito? Seria mesmo possível que deuses de carne e osso estiveram aqui em um passado distante para dar início à civilização humana? Bem, sem querer contrariar gregos e troianos, o canal do Edneu promove uma semana voltada ao estudo dos Anunnakis, realizando discussões de diversos estudiosos do assunto, para que cada um, dentro da sua visão, explanar aquilo que entendeu ou que sabe a este respeito, cujo objetivo é ainda predominar o bom senso e trazer o entendimento e a verdade, desmistificando algumas fantasias. Nesta semana, estará aberto um amplo debate daqueles que acreditam que os antigos Anunnakis seja parte integrante da criação das culturas antigas, como os Sumérios, os Acádios, Assírios e Babilônios. E daqueles que ceticamente vê este assunto de forma controversa, achando que trata-se apenas mitos compartilhados de povos antigos. Alguns deles influenciaram a criação de religiões, colocando-os como sagrados. Enfim, amigos, nesta semana estaremos voltando ao passado para podermos saber a verdade. Quem governou a Terra de acordo com os princípios antigos? De qualquer forma, eu deixo aqui os meus sinceros votos de agradecimentos
E para que possamos realmente realizar um excelente trabalho nesses próximos debates. Aguardem! Espero que todos estejam por aí. Muito obrigado.